Andamos aqui pelo meio das ruas a fotografar com o grande fotógrafo Sérgio, não é? Que o, desta vez eu posso dizer que ele teve de certa forma também mais tranquilo, portanto isso é bom, porque de certa forma Marrakech traz mais essa tranquilidade, mas defino Marrakech em poucas palavras. Eu defino Marrakech como arrepiante, e porquê o arrepiante? Barulho das rezas, todos a rezar, é fascinante. E depois a Medina, com o mercado, com tudo isto à nossa volta, tudo a acontecer, em que nós circulávamos por estes corredores e ao mesmo tempo queríamos fazer boas fotos, queríamos também tentar controlar o que estava ao nosso lado. Que é muita coisa, não é? Muita cor, muito trânsito, muitas pessoas, muitas motas, muitos lugares lindos para se fazer a foto. Muito boa luz. Muito boa luz. E diz uma coisa, achas que a Trotman fez bem trazer assim a coleção para fotografar aqui, para se misturar neste ambiente, para conviver com os marroquinos e principalmente com este povo e aproveitar este belo cenário desta cidade para fazer a campanha? Eu acho que a Trotman acertou em cheio. Isto porquê? Pelas cores da estação, da roupa. Aqui temos um exemplar. Estas cores. Este exemplar. Eu estou com frio, porque é inverno, vou proteger a Claudinha. Mas continua. E nós temos, a Trotman tem duas linhas muito diferentes, tem esta mais boneca. Mais fun. E tem a linha mais clássica, mais tradicional, mais que eu me identifico com o que é Trotman. E acertou em cheio, porque se enquadra aqui em Marrakech muito, muito bem. Sentiste-te assim maravilhosamente bela com as roupas da Trotman? Senti-me maravilhosamente bela, senti-me muito, muito bem, com muito calor também. O conselho que dás às pessoas que estão a ver este vídeo, e diz, bem que podes dizer um bocadinho do que é que elas poderão encontrar dentro das lojas, nesta coleção, que estilo de roupa tu vestiste, uma série de coordenados, eu também. Exatamente. Conta para eles. Eu acho que, basicamente, as cores vai desde o rosa velho, aqueles amarelos, limão e cores secas, que a mim me agrada bastante. Depois tem de tudo um pouco, tem desde casacos de pele maravilhosos, tem determinados tops muito, muito leves, muito descontraídos, e gangas também faz parte da coleção. Agora é a minha vez. Eu posso dizer que podem encontrar muitos, mas muitos. Não se chama bem cascóis, são assim uns lenços. Estes são meio um cascol, mas há uns lenços bem bonitos para encontrarem. Esta linha fã que já conhecem, esta por acaso diz Halloween. Isto tem, camisas, pullovers, jeans, muitos casacos, gabardines, blusões, muitas novidades para vocês. Tem também botas fantásticas, no meu caso, várias botas e posso mostrar. Sapatos, botas, muita coisa.
Divertiste? Diverti-me bastante. Gostaste de fazer o catálogo comigo? Muito obrigada. Eu acho que foi muito divertido, sem dúvida, também trabalhar aqui em Marrakech. Trato-me muito jovem. Eu não conhecia, tu já conhecias, eu não conhecia, fiquei agradavelmente surpreendida, um espírito muito descontraído. Estas viagens tornam-se muito produtivas, de facto, explorar estas coisas maravilhosas, os locais onde vão, e este catálogo foi muito bom. Então, olha. Beijão, divirtam-se, comprem muito, usem muito trótulo, vão gostar de cores, linhas e roupa maravilhosa.